Tudo bem, gente? Aqui é o DJ Alex Carioca, apresento vocês o Viva Bem Hortifruti aqui no Jardim São Luís. É qualidade, bom atendimento, o melhor para você é preço, é show, porque aqui você merece qualidade de verdade. Então vem para cá, confira aqui dentro da loja tudo que você precisa. É com a gente, é Viva Bem Hortifruti, qualidade, bom atendimento e um espetáculo para você. Entra nessa festa de promoções.